E olha eu aqui, de novo, sejam muito bem-vindos ao universo Trump Hunters, Skyforge, um jogo para PS4, esse jogo está de graça também, e é um puta jogo grande pra caramba, tem bastante conteúdo, bastante coisa a fazer. Não vou deixar de colocar não, porque tem vários troféus, né, os troféus dele deve ser muito difícil de fazer. Ainda mais por ser um jogo online. Então os offline a gente pega, os online depende aí da vontade de cada um e da sorte, né? Porque os online é questão de sorte. É muito difícil pra pegar troféu online. Mas o jogo é bom. Tem uns personagens legal. O jogo é muito bonito, né? Quase é um MMORPG, tá bom? Várias quests, fases. Você vende, compra, faz tudo no jogo, melhorias, armamentos, skills, chefes, monstros, dungeons, runas, vixe, olha, muita coisa. Vamos lá ver, tudo em inglês, né, e você fica bem perdidão no jogo, né, então você tem que dar umas dicas aí pra você não se perder tanto. Eu também tô perdido ainda, eu não me achei no jogo ainda não, mas eu tô devagarzinho, a gente vai descobrindo tal coisa e tal coisa, só você jogando mesmo. Pra você saber o que fazer e aonde se achar. Vambora. Conectando o servidor. Vambora lá. Você começa com 3 classes, se eu não me engano. Paladin, um Sorcerer e um Necromancer. Deve ser isso aí. Eu vou jogar com o Paladin. Paladino. Depois você pode comprar classes, é, tudo isso aí, mas com dinheiro do jogo e com dinheiro real também, né? Quase um Marvel da vida que eu tô fazendo. Então tá aí nosso herói. Pode ser assim, pode ser assim, assim, ou heroína, né? Customização. Vou pôr esse cara aí. Opa, só de tanga? Ah, não. Ah, aqui é o tipo, biotipo do cara: alto, forte, fraco. Assim. Tipo de barba, barbudo. Cavanhaquinho, pá. Bigodão. Portuga gosta de jogar bigode assim no português, né? Cavanhaque. Face do rosto. Que mais? Não dei nada, né? Ela também. Opa! Aí sim, ó. Beleza! Uia! Ó, dá pra... até balança, velho. Você é louco. Vou fazer isso não, você vê. Olha. Vou fazer isso não. Loira, assim é bonita. Assim. Assim é show. Assim eu gosto, assim também. Não, mas não vou falar não. Não vou com ele mesmo. Cor do olho. Próxima. Quer usar uma máscara? Um óculos? Pá. Assim fica bom? Assim, ó. Assim é muito, né? Assim não. Assim fica legal. Um brinquinho? Ah, um brinquinho. Uma tatu? Ah, não. Cadê a tatuagem? Não lembro pra ver. Ah, tá ali.
Só uma simplinha só. Beleza. Normal. Normal. Finish. All right, listen up. We're heading for Ionor. Our mission is to clear the town of enemies and evacuate the civilians. Keep your eyes open and be careful. We're not immortal. Questions? All right then. Faz tempinho que saiu esse jogo, tava aí também. E eu tenho ele, uma carinha. E não sei porque que eu não coloquei ele, esqueci, eu falei depois eu coloco. Não sei mesmo. Então aqui a gente tá numa estação de metrô, de um trem, né, metrô. Aqui são os NPCs. Você fala com a galera. O Squadron Commander. Falar com ele. This is Ionor. We received a distress call. The town is being attacked by birds. The town's residents are in hiding. We need to find and evacuate them. Os tipos de monstros. Aqui ainda tá tudo offline ainda. Ó, os robôzão, né? Guardiões, sei lá, o que que é isso? É, deve ser os guardiões, né? Então um tá com defeito, um acabou a pilha, o outro tá dando curto e o outro ainda tá bom. Então os três ainda tá. Então aqui é o. Quem que esse cara tem que falar com ele? Tá mandando L2. Você abre esse manual. Região, tal. Na setinha, tá vendo? Binit City. Também não sei pra que serve, depois a gente vai descobrir. Mensagem. Ah, você manda mensagem. Ô, oh, eu tô aqui, cheguei. Aê. Região. Ah, quero escrever uma mensagem. Tô na área. Tô. Na. Área. Na área, mano. A mensagem fica no. Opa, será que tá certa a mensagem ali? Deixa eu ver. Tô conhecendo o jogo mesmo, né? Tô. Na. Acho que é isso mesmo. Então vamos lá, tô na área. Tô na área, se algum play ver, né? Às vezes é bom pra você. Se a mensagem ficar. Pode ser um troféu. A área não sai legal ali não, cara. Acho que é por causa do assento, será? Vamos ver. É mesmo, por causa do assento. Então tá bom. Então, pra gente pra aprender mesmo. Ah, aqui tem uns corpos já, ó. No chão. Tô na área, derrubou é pênalti. Então, alguns carros. Então a gente saiu daqui e tal. Vamos lá, vamos andar. Tem muita coisa, muita coisa. O jogo é bonito. Ó, o jogo é bonito mesmo. Tá pra PlayStation 4, ele tá de graça. Faz tempo já que esse jogo tá aí. Missões, não, isso aqui é só uma.
Ali tem um contador Geiger. Os metros que você tá. Opa. Aí você ganha skill já. Primeiro skill. Primeiro boss. Inimigo. Pensei que era boss, viu? 62,35. Já ganhei um. Esse aqui já tem um mortado ali. Tem um. E tem um robozinho analisando o corpo. Ah, não! Eu tirei foto. Ajude-me, ajude-me! Eu vou morrer! Tô na área, rapaziada. Deixa que o tio. Deixa que o tio agora, que agora o tio quebra. Help me! A gente vai apertando pra esse negócio sair da frente. Tem outro lá, ó. Deixa eu ver se eu já dei uma. Você apertando quadrado, você ativa. Tem vários combos, né? Eu apertei triângulo e duas vezes quadrado. Ele já deu um boom. Um boost ali, né? Um combo maior. Vamos ver se dá pra fazer. Tá cheio. Quadrado, ó. Tum. Ó lá. Uhul! Então já tem vários combos, né? E com o passar do tempo você vai pegando e tal. Aí tem alguém gritando. Help me, ajude-me, me serva. Tem uma nave aqui. Não pode quebrar nada. Esse jogo você não quebra nada, não. Deixa eu encher. Ó, 3, 2, 1, encheu. Opa. Segura aí, mano. Vamos falar com esse cara. Obrigado, obrigado. Eu pensei que eles tearam me apart. É mesmo, tá com medo. Vamos lá, thank you. O que que você falou? Quando as criaturas começaram a entrar, todo mundo panicou. People screamed and I ran. The headman told us to go to the barn and barricade ourselves in. Ah, já dá um item logo. I fell behind when I went to get something from my house. Dá uma skill, dá uma skill. Não deu nada. Segue, sargento. Tá falando alguma coisa. E vamos caminhar. Tem mais cara aqui. Oh, o jogo é grande. O jogo é nossa, é imenso isso aqui. Será que eu acho o mapa? Então, por enquanto não te dá nenhuma opção. Só opção. Ah, é. R1 ele já. Ó. Crava a mira, ó. Tum. Mark. Não, L3 vai marcar. L3. Ele vai sair assim. Não vai marcar nada, não. Isso aqui é tipo de um. Um dash pra trás. Costa. Vamos ver. Dá um dash aí. Ó, já marquei. Acabou. Essa skin é boa, já. Esse combinho aqui já. Nem perto não chega. Tá bom. Eu tava vendo. Tem umas skills muito legal esse jogo, cara. Não é por nada não. Mas pra quem não conhece. O jogo é bonito também. Tem buffs. Ó, percebo que ele tem 3 barras. Tá na segunda barra. Esse aqui é da recarrega a vida aqui, você pega nesse uma espécie de espiral que
que fica no meio das fases, olha lá, ó, umas bolinhas. Aí você pega as vidas ali. Ô louco, ele voou, hein? Gostei das armaduras dos personagens, tem umas armaduras bonitas. Esse jogo aí, ele mistura um elemento de Final Fantasy com aquele Final Fantasy online, lá aparece às vezes umas barrinhas, dá uns buffs com futurística, com medieval, um bagulho bem legal mesmo, assim. Uma mistura bem legal. E é um jogo meio escondido, né? É um jogo que muita gente, pelo menos, não acredito eu que não saiba. Ó. Uma invasão dos ratos. Pelo aí, isso é rato, isso aí que é lagarto. É rato mesmo. Quebraram você na pancada, aí já era. Não sobrou ninguém. Eles estão levando os corpos pra comer. Vamos jantar. Imortal, nosso primeiro troféu, olha lá, só corpos ali empilhado. Nosso primeiro troféu, imortal. Aí alguma coisa aconteceu, né? Em meios corpos, a sua mana irradiou a energia suprema. E você voltou, olha que esse zóio. Parece um farolete, dois farol. Agora é comigo. Ainda não estamos online. Estamos jogando offline. Então, é... distância. Aqui tá todos os seus ratos. Eu não tenho nada ainda, hein? As skills. Posso mexê-la. L2. Mas ainda não posso fazer nada. Aqui, ah tá, deixa eu mostrar uma coisa aqui rapidão. Aqui na nossa direcional analógico ou digital, né? Na nossa cruzinha que eu falo, controle. Ó, você pode cantar, fazer caretas. É. Oh, yeah. Vamos ver o que mais que ele faz. Chorar. Vibrar. É os gestos, né? Ó, reverência. O que é essa aranha aqui? Já tá com medo de aranha?
festejar. Então, tem alguns gestos aqui. Eita, chorar. Chora aí. É de chorar mesmo. Ih, chorando, isso é louco. Vambora, chora não, vambora. Chora não que tem muito o fazer. Aqui você pode, apertando L3, capture, local. Ô louco! Pensei que era um item. Que item? Acho que eu não vi não. Você pega uns itens, tipo uma bolinha, bem mais pra frente no jogo. Você vai pegando eles. Pensei que era item isso aqui, mas não é, cara. Parece item. Vamos lá. A revanche. Tem 4 barras. Não, meu filho. Não erra, eu. Aí, peguei um. Ele não erra você. Pega. Desce um roll, né? Por que eu tô apertando isso aqui? Quebrar. Não dá espaço, não.
Ah, viu como que é? Sem espaço. Ataque total. I can't believe it. What a massacre. How did you survive? You killed so many monsters. Verts thought you were dead. Couldn't they smell you? And you don't have a scratch on you. You must be immortal. You were born under a lucky star. Come on, it's my duty to bring you to Alienor now. Tô dentro da espaçonave, não. This is Alienor, the city of the gods. We are in the research center. You will meet with Herida, goddess and advisor of the immortals. There is no one on Alien more wise and judicious. Well, it was my pleasure. I hope I will be hearing about your glorious feats. Então aqui, ó, tem um pontinho de exclamação. Então você vai se orientar para esses pontos de exclamação no jogo, tá? E ver a setinha no que tá ali, ó. Talk to Herida. Quem que é Herida? Herida é aquela ali, ó. Então um pontinho tá ali, você vai lá falar com a Herida. Welcome to Alienor. I take it you had a pleasant trip. I am Herida. I will help you settle into your new life. You are among the chosen. Eli, the great guardian god, managed to share part of his life essence with us before his departure into realms unknown. This power will pass on to Alien's most worthy daughters and sons. For as long as our bloodlines endure. Immortality is bestowed on you to protect our world. Destined to wield immense might and great authority, perhaps one day you will be the one to take Eli's place. Remember to use your new powers wisely and with kindness. But to do that, you must first learn to control them. I know someone who can help you with that. You should talk to Flavius. He is no ordinary god. His vocation is science, but don't let that discourage you. He is a miracle worker in his own way. He is waiting for you. Now go. Falar com imortal. Baixo ser imortal, não. Go center ali, ó. Deve ser aqui. I wonder why it isn't me. Do you want to be immortal? Tenho. A marcação 4 metros, 10 metros. Aí você vai lá. Go imortal, vai imortal, vai. Você é imortal. Então vambora. Tem uma flechinha, ó, indicando. Vai pra cá então. I wish I could visit the training hall. It would be nice to feel like an immortal. A rookie! Hello! Liking immortality? Not getting to your head? Oh, my manners. I'm Flavius. I'm trying to advance science here while others are waving their swords. Of course I'm serious. Aside from me, no one's even trying to understand how things work in this world. Oh, right.
This is my holographic form. No time to flit about. And there's so many immortals nowadays. Just so much to do. Right, back to business. Well, what are we waiting for? That transport capsule? You're getting in. I'll join you in the training hall. Use a cápsula para treinamento. Essa cápsula aqui. Vamos usar ela. Training hall. Área de treinamento. Vamos treinar então. O que que não aprendeu? The hall's completely virtual. I've been doing all of our training here ever since my lab was nearly destroyed. First, you'll need to pick a class. I'll show you how. Pick an available class, and you'll learn its basic abilities. How about that for a miracle of science? Of course. You can always change your class, at any time. In a tricky situation, you have the Argus system to offer you advice. And of course, I invented it. Aqui a gente vai esquecer. Aqui a gente vai. Essas classes aqui, ó. Essa. Você só compra com dinheiro, olha. Se dá pra ver, ó. Tem mais classes, tá vendo? Arqueiro. Essas três estão disponíveis pra gente. Essa Lightning Bander. Isso. Necromancer. E o Paladin. Vou com o Paladin. The Paladin is a melee fighter. Average damage, but high survivability. In a group, they draw the enemy's attention to themselves. They are a simple defense class. They take longer than the Cryomancer to kill an enemy, but die less often. A descrição do jogo tá bem feitinho. The Cryomancer can cause significant damage from a distance. However, they do not last long in close combat, so they try to avoid it. Their role in a group is to inflict damage. Suporte will have no difficulty playing this class. The Lightbinder attacks from a distance. Dá bem mais suporte. Não, quero tankar. The Paladin is a melee fighter. Average damage but high survivability. In a group. Eu escolhi minha classe. Remember, you're a paladin. Use your combo attacks. Exatamente, combo attacks. R1. Ataque. Aquele ataque acho que eu tava dando ele. Sei lá, é esse aqui que eu tava fazendo. Errei, né? Deixa ele encher. Agora é 3. Tem que ser perto. Perto. Próximo.
evade. E esperar ele bater, acho. Ah, tá, é aqui. Bate, meu filho. Finish E o paladino, cê é louco, velho. Curti, hein? Nossa, show de bola, cara. Que é isso? louco. Você viu o paladino? Só a primeira classe, hein? Meu Deus do céu. Show de bola. E agora? Acabou? Ganhei um troféu. Ah, vamos falar com o nosso amigo. Oh, gostei do paladino. Sou paladino. Did you like it? É, sou paladino. I hand out divine form. It's not even in this training course, but that was an emergency. Someday you'll be able to use it without my assistance. Lindo. Vale a pena. In the real world, and not just a virtual space. Oh, it's nothing. Do your best, and the desired results will follow suit. There are many troubles on Aelion, and the most crucial one is invasions. Go fight. Go save lives. Go make friends and gain more followers, and you will eventually become strong enough to take the next step and become a junior god. I am beginning to sound like Harita. That's it for now. You can return to the Divine Observatory or wherever you need to go. You can stay if you like, but I can't promise any more fun. Tá aí os itens que a gente ganha. Options. Aqui tem muita coisa, ó. Equipamento. L. Vamos equipar a espada. Vamos equipar esse, isso aí, eu não sei o que é. Escudo? O que é isso aí? Aqui não tem nada. Aqui, ó, eu posso. Quando tiver em batalha, eu posso. Aqui, ó. Aqui, não, vamos falar aqui primeiro.
Ou aqui, né? Aqui você pode até colocar senha pra você não perder o artefato aqui, ó. Sei lá, eu. Pode colocar uma senha aqui, mas não vou colocar a senha, não. Um, dois, três, seis dias. Ring, amuleto, broche, bracelete. As gemas do poder. Quick acessórios. Painel. Agora aqui, olha só. Eu tô indo numa aventura. Eu quero mudar as três classes para ficar disponível para você também. Pro Necromancer. Então vou mudar pro Necromancer. Na aventura, você clicando aqui, você muda pro suporte, ó. Tá vendo? Isso também tem, ó. Você vai equipando eles. É um esquema. Tá vendo? Você equipa ele. Então entrando aqui, equipamentos, eu já tenho. Depois eu, lá a gente tem até um troféu, né? Você muda. Você pode mudar ele lá. Bag, sua bolsa. Aqui tá na bag. É bem grande. Usa bag. Aqui você acha que. Deixa eu ver aqui, bag. Confirmação. Quality group, tá. Entrar aqui em equipamentos. Aqui tá na bag, você pode colocar aqui, ó. Nem sei o que eu joguei fora, eu fiz aquele item lá. Onde foi parar aquele item? Aqui é o crédito, isso aqui é que você acha que vai comprar. Esse aqui é os dinheiros do jogo, né? Eventos. Os inimigos. Não, são. É, deve ser. Deve ser os inimigos do jogo, alguma coisa por aí, combate, alguma coisa. Os créditos, eu acho que é aqui, ó. Joias. Então, uma coisa por aí. PVP Ability. Tem PVP. Aqui tem PVP também. Tem PVP, tudo. E PVE Ability. PVP, PVE. Essa aqui tá fechada, essa aqui tá fechada. Aí você vai habilitando as skills. Então você tem só essas skills aqui por enquanto. Depois você vai ganhando mais. E vai passando de fase, vai habilitando, né, as skills, né? Então vambora. É com você que eu falo? Ah, é ali. Teleporte. E aqui começa a nossa aventura, né? Aqui já é tudo online. Pessoal chegando aí, ó. Ei, um chegou. Os caras parados. Aí você vai. Aqui você vai para outro terminal. É tipo uma outra estação que tem vários caras aí. Ah, não é aqui não. Eu tô falando besteira. Primeiro dia. Cada dia que você entra, você ganha uma recompensa. Primeiro dia, segundo, aqui recompensas, isso.
para reivindicar sua recompensa. Aqui é terminal, sim, ó. Aqui você vai para outro lugar. É porque eu entrei lá, apareceu a recompensa, mas é assim. Leão tal, os nomes dos caras aí. Você vai ganhando as coisas tal. Tem que falar com Herida. Que ninguém se mexe. Dá um rolê aqui pra conhecer. É grande pra caramba o jogo. Nossa, olha o tamanho disso, cara. Opa, tem um cara aí. Eu fiz uma quest aí. Zintara. Like you, I'm Zintara. A warrior, and ready to fight until I run out of opponents. But the Council of Elder Gods sent for me and asked me to do something I'm really good at. You can't pass up an opportunity like this. Pantheons are fighting for a chance to join the space program. I'm working on a system that would keep everything under control so it doesn't turn into a savage feud. What else would you like to know? It's a long-term project of Flavius's that he postponed as long as he could. He wanted to do everything himself. But any decent Pantheon can easily finish what Flavius started. We can do everything. But that has yet to be proven. I know that a lot of resources were allocated to this project. We can't just waste them mindlessly. We need to be sure they are in reliable hands. If you want to know the science behind it, I can't help you. The idea is to make Pantheons into a powerful weapon and master space travel at the same time. Elder Gods are more powerful and experienced, but there aren't many of them. They are not our competitors or masters. More like parents. I think we have great feats ahead of us, feats that no one here has ever imagined. I think it's worth fighting for. Outro terminal. Falei com ela alguma coisa, falou e tal. Observatório. Observatório, acho que é aqui. Ou é lá no outro lugar. Ah, não. A setinha já tá indicando. Às vezes a setinha até indica, né? Achei. Oh, tá escondido aqui, pô. Eu passei aqui e não vi você. Excellent choice. Each combat school is more than just a set of skills. It is a special path, a philosophy. It is time for you to learn about the mission of Aelion's gods. Come closer to the model of the planet. Immortals are needed on Dankit Island. This mission will be your first. Find out what happened. Do whatever is necessary to accomplish that. Vamos lá. Footpad. Olha isso aí agora. Vou mostrar pra vocês. Olha só isso. Eu tô aqui na província. Essa aqui é províncias, né? Províncias. Eu tô aqui em Satria. Satria.
Factory, Paladin Temple. Eu tô aqui em Paladin Temple. Aí depois tem essa. Tem essa. Olha, olha o tamanho das, do jogo. Agora eu vou mostrar. Olha isso aí. Segunda. Você tem noção o que é isso? Terceira. Quarta. Ó, todas as províncias. Modo campanha, né? Olha a caminhada disso aqui. Pera, daqui a pouco eu seleciono. Tô só olhando. Belônia. Pilomenas. Cara, é grande demais. Olha isso aí, tamanho do jogo, cara. Tem um de prestígio ali. Então aqui, o carrinho você compra, montarias, campanha, bag, ability, stealing roll, o que é isso aqui? Ah tá, seu estilo, peraí que eu não, deixa eu mostrar uma coisa aqui. Então ali você compra aqui as bag, abilities, as províncias, o grupo, Battler História, Operação, Suporte. Deve ser história de batalha, histórico, deve ser alguma coisa por aí. Operação. Também não sei. Manichetes, Demon Legade, Ruby Legade, Gold Legade, Silver Legade. Sei, suporte. E o grupo, né? Prestígio, tem um. Você ganha prestígio ali também. 5 mil em dinheiro. Eu tenho ali. Diamante não tem nada. Campanha. Grupo, que eu já mostrei. Prêmio. Você deve ter que comprar. E aqui tem os games, adicional, saldo, teste, né? Aqui em cima, oh meu Deus. Aqui, ó, é a classe que eu tô usando, certo? Paladin. Mas olha agora as classes. Esse aqui, Lightning Burn. Alchemist. O Paladin que eu tô usando. Knight. Necromancer que eu vou poder usar. Tem o Arc. Berserker, o Gunner, o Kinetech, ou Kinetic, o Monk, Necromancer, o Outland, Slayer e o Warlock. É mole, tem coisa pra caramba, as classes, cara, bastante classe. Se eu falar assim, tem um troféu aí, chega um level máximo com todas as classes, aí você pode chamar outro pra jogar pra você, porque você não vai. Vai ficar 5 anos só pra chegar lá. Mas vamos lá. A bag. Será que meu item voltou? Voltou nada, eu não sei no que enfia aquele item lá. Nem quero saber, né? Então, tô aqui no jogo, vamos dar um finish ring. Falar aqui com ela. Another town has been. Oh no. Connecting. Vamos voltar. Aí pra começar, clica nela. Join. Ele pede 500 créditos. Ó. Ah, pra você entrar.
Tá vendo lá o que ele pede lá, ó? 500 créditos pra você entrar. Você desceu do Adjoin aqui, eu vou entrar lá nessa primeira área aí. Tá vendo? Aqueles são tipo aquele Z ali, ó, um cartãozinho, tipo 500 vezes. Então é. Você pode ganhar no prêmio 1000, no prêmio Witch Premium 200% e o Reward, é isso? 100%. Né? Se eu der Adjoin aqui, eu vou entrar lá e vou ganhar, e vou jogar lá e prestígio também. Você ganha. Ganha aqui, você ganha experiência, ganha tudo. Mas é tudo aqui. Na primeira província aqui de Darkit Island. Depois você vai pra Factory. Vai pra tudo quanto é lado aí, né? É muita coisa, né? Muita coisa mesmo. Nossa. Pra quem curte esse jogo, eu gosto, né, de jogos assim. Né? É bastante coisa. O meu paladino já tem um escudão aí, ó. Apertando R2, vai para aqui, ó, outras skills aqui. O L2, né? Para outras skills. Aqui você conversa, vou conversar, vou aqui, tem na área. Aí você vai lá e começa o nosso sobrevivência. Beleza. Então é isso aí, né? Vou ficar por aqui mesmo, aí depois a gente vai começar a se aventurar aqui pelo mundo. Pelos mundos, ó, esses caras têm uns emblemas, cara. Cada um tem um emblema, ó. Não sei se é guild. Será que é guilda? Ó, essa aqui é da mesma, essa aqui é da mesma. Eu vi um diferente aqui. Esse aqui tem uma balinha ali. As balas, isso aqui é aqui. Essa aqui é diferente. Ou se é. Se é. Por. Por guilda. Tá tudo parado, eu não sei se é NPC isso aqui. Que eles ficam aqui mesmo, só pra falar que tem bastante gente no servidor. Ó, tem montaria, opa, sai daí com esse negócio, chifrando aí não. Eu não sei se é NPC ou se é pra falar que tem muita gente no servidor. Porque andando mesmo você vê um, dois, três, quatro, cinco. Não vê muita gente aqui não, cara. Pelo menos aqui não. Né, vamos ver em outras planícies aí se... Outras províncias, né, se eu puder ir. Ah, tem dois lá, um pulando pra lá, outro pulando pra cá. Tem um lá atrás. Esse aqui virou agora. Chegou um cara com um trator espaçonave. É tudo isso aí. Mas é bem legal, né? O jogo é muito grande, cara. De graça, mano. Tá injeção na testa, né? Ainda mais hoje em dia. Né? Depois eu vou mostrar várias coisas pra comprar aqui também. Onde compra. Que eu já tô meio me acostumando um pouquinho. Tá? Vou mostrar tudo. Onde compra, onde faz as quests. Vou mostrar tudo aí, beleza? Então é isso aí. Gostou? Comente, compartilha e deixe aquele joia, tá bem? Eu vou ficando por aqui. Você vai ficando por aí. Um abraço a todos e fui!